Fala galera, beleza? A gente tá aqui hoje com o Jetta TSI do Matheus, tá? É, suspensão a ar, até bom, iSystem. Ele vai estar falando um pouquinho do que ele montou de motor nesse carro. Então, rapaziada, esse carro é o seguinte. Primeiro de tudo, quem tem um carro desse com câmbio DSG quer fazer escape. Eu fiz um escape completo e não fiquei contente só com escape. Fiz um remap, gostei, ficou da hora, mas nunca tá suficiente. Esse carro hoje tem rotor de turbina maior, tem escapamento completo, remap, filtro, catback também no escapamento. Tudo, o carro ficou em stage 2 mais. Aí galera, carro tudo preparado aí, diferenciado. Tá mostrando um pouquinho do interior dele pra vocês. Aí, ó, interior caramelo. Cockpit dele aqui, ó. Os pedal shift. Câmbio automático e tal. Quantos cavalos que ele tem? Cara, ele tá com 280 cavalos nas rodas. Tá? Um brinquedinho legal, é pra andar no dia a dia. Teto solar. É. Tá bom, vou mostrar o escape aqui. Aí, ó. Aqui enrala mesmo. Pessoal, vou estar mostrando aqui agora o escapamento do Jetta, tá? Ó, turbininha, né? Delay. Vai. É, vai ver andando essa brincadeira aí. Galera, agora eu vou estar mostrando aqui pra vocês um pouco de como funciona a suspensão iSystem T-Bone do Jetta, né? A Bluetooth, uma das mais tops aí que dá pra mexer pelo celular, ó. Tá no mais baixo ali, ele vai levantar ela. Tem as alturas programadas. Esse é o mais alto. Aí. Ó. Ó como que levanta bem, galera. Quase original ali, ó. Agora ele vai apertar o botão para baixar tudo. Aí. Três alturas lá programada. Baixa, que ele anda e é mais alto. Aí como é que fica? Mostra pra gente lá o porta-mala dele, Matheus. Aí, ó. Porta-mala todo preparado, com fundo transparente aqui, ó, compressor, caixinha toda de veludo, é isso aí. Aí pessoal, laude contra do Jetta, pra quem fala que carro baixo não corre, ó, no laude contra, vai! Make the ground shake.